que pode ser usado para teste. Quantos daqui conhecem testes, têm experiência com testes, já brincaram com testes? Tá, grande maioria. Bom, quantos vocês já viram Splinter? Tá, então esse exemplo daqui é um exemplo de uso do Splinter. O que é o Splinter? É uma ferramenta que seria uma camada em cima do Selenium e de outros drivers para que você consiga simular interações via browser. Então, serve para testes de aceitação, por exemplo, quando você está projetando uma aplicação web. Então, como está a legibilidade do código? Esse tamanho de fonte está bom? Aí no fundo? Tá. Então, esse é um exemplo bem básico. A partir do Splinter, do módulo browser, a gente porta browser, instancia ele, define o URL de acesso, visita o URL, preenche esse campo com esse valor. E depois disso, a gente busca via CSS o botão, clica sobre ele e aí a gente verifica os resultados. E aí a gente verifica aqui, browser is text present, a gente verifica se não tiver acontecido nenhuma ocorrência do termo que a gente buscou. Nesse caso, a gente está buscando uma palavra no Google, essa expressão. Então vamos rodar isso daqui para mostrar. Então, esse exemplo. Tá, então, ele nesse caso está rodando em cima do Firefox. Então, acompanhando os passos, ele agora injetou ali em cima o URL, está visitando a URL com essa sequência de comandos. Aí, depois disso, a gente está pegando o campo que é aqui. Nesse caso, corresponde a esse campo daqui de query. Com Splinter, a gente vai estar preenchendo ele. Tá rodando aí. Ele vai preencher o campo em instantes e, uma vez que estiver preenchido, vai apertar automaticamente o botão de pesquisa da Google. E vai efetuar a pesquisa. Bom, vamos deixar isso daí rolando um pouco. Isso daí tinha funcionado alguns minutos atrás, mas vocês sabem como são as apresentações, né? Não sei o que vai rolar aqui. Às vezes a conexão à internet está fraca. Bom, vamos à apresentação. Eu a princípio tinha proposto fazer uma palestra mais sofisticada sobre testes, com mocks e tudo mais. Mas quando eu soube que o público, cerca de 66% das pessoas que estavam participando da Python Brasil eram pessoas novas, então optei por fazer uma palestra mais básica. Mas tudo que vocês tiverem dúvida, que quiserem aprofundar, é só levantar a mão que a gente aprofunda. Então, um pouco sobre eu sou engenheira de computação pela Unicamp, atualmente trabalho com desenvolvimento web na Globo.com. Faço mestrado na PUC, trabalho com Python desde 2002, 2003. Tenho mais experiência com desenvolvimento para desktop, sou associada na PIB e no tempo livre gosto de brincar com Android e Arduino. Como vocês aqui conhecem o trabalho da Globo.com? Sabem o que que a gente faz lá dentro, tá? Tem várias pessoas da Globo.com aí. Então, basicamente, a gente desenvolve aplicações web em cinco áreas. O que que são essas aplicações web? Tem o site de notícias que vocês veem, tem uma parte por debaixo dos panos, que é um CMA de edição. Seria uma plataforma de publicação onde os editores da TV Globo publicam as coisas. Além disso, a gente tem ferramentas, por exemplo, para contabilizar os votos das eleições em tempo real, que são feitos de tempos em tempos. A gente tem os projetos de Big Brother também, que tem toda a plataforma também para votos, para ver quem vai para o paredão, e tem a parte de esportes também. Hoje, esses são alguns números que a gente tem. A Globo.com tem mais de 10 anos, mais de 400 mil assinantes, 250 profissionais de tecnologia, de desenvolvimento, são cerca de 150, e 25 equipes multidisciplinares de Scrum. O site, o portal da Globo.com tem cerca de 45 milhões de visitas diárias, o que daria cerca de 30
32 mil acessos por minuto, para a gente tentar manter a qualidade desse serviço e não deixar o site cair. Os testes são fundamentais para o projeto. Então, aí tem mais alguns números em termos de banda, em termos de linha de código, em produção que o Globo contém. Grande parte das aplicações que a gente desenvolve são em Python e Django. Hoje, a maior parte dos produtos é em Python e Django. A gente tem coisas em Ruby também e outras tecnologias. Aí é o ambiente de trabalho descontraído. Galera toda trabalhando, a gente trabalha muito com pares. Quando a gente descansa, tem um videogame também, tem a parte lá embaixo. E essa é a rotina. Bom, eu tinha feito essa quiz. Queria saber das pessoas que não têm prática com testes. Quem que nunca ouviu falar de testes? Ninguém. Quem não gosta de testes ou vê problemas? Quem já ouviu falar, mas nunca praticou? Tá. Bom, gente, então sinto muito para a maioria de vocês, vai ser bem introdutório mesmo. Vamos lá. Então, para começar a palestra, eu tinha feito um esquema de... Imagina que vocês têm que implementar uma função porque responde com a melhor linguagem de programação, em Python. Então, o objetivo dessa função seria retornar o nome da melhor linguagem de programação que existe. Então, vamos ver só o nosso teste. Realmente, não rolou aqui. Depois eu tento de novo. Então, para implementar essa função. Como que a gente poderia fazer? Uma pessoa de Java poderia, a princípio, colocar que a melhor linguagem de programação é Java, retornando na função. Aí a gente implementa um teste que valida essa nossa pergunta, se ela está boa de fato. Então, no caso, como a gente está na PECOM Brasil, a gente sabe que a melhor linguagem de programação é Python. E quando a gente roda o teste, o que vai acontecer é que ele vai quebrar. Quantos daqui usam Nose? Tá. Eu, em geral, prefiro usar Nose em relação ao unit test direto, porque o output dele, em geral, é mais claro. Então, o que aconteceu aqui? A gente tinha um código onde a gente retornava a melhor linguagem de programação do mundo. No caso, estava retornando Java, mas o nosso teste estava esperando que a resposta fosse Python, que é o que a gente gostaria que fosse mesmo. E aí, para passar, a gente vem aqui, salva com a resposta que seria essa função, e aí passa. Bom, aí tem um exemplo. Aí o objetivo desse exemplo bem básico era mostrar que é importante, o teste não deve se adequar à função, mas é importante a gente planejar o que a gente espera da função para depois escrever o teste. Aliás, escrever o teste antes com o comportamento que a gente gostaria para depois implementar a função que se adeque a ele. Esse daqui é um projeto que a gente desenvolveu no G1. Era um projeto mais complexo de previsão do tempo. Tinha muita parte de client, a gente tinha que consultar serviços externos e tudo mais. E aí eu coloquei um exemplo de código que a gente teria um desafio aí de teste, também um desafio mais pequeno também, sem envolver tanto essa parte de comunicação com o clima-tempo. Então, imaginem que a gente tinha esse problema. A gente recebia as temperaturas do clima-tempo em Fahrenheit e tinha que calcular em Celsius. Quem que se lembra da fórmula? E aí? Tá, jóia. Eu não me lembrava muito bem, não. Eu procurei no Google, aí a gente pegou essas equações. O que os desenvolvedores, em geral, fariam seria simplesmente pegar essa função e automaticamente implementar a função, já que é uma expressão, uma equação bem básica.
Então, a maior parte dos desenvolvedores fariam algo assim. Então, F-32 vezes 5 dividido por 9. Quantos de vocês estão satisfeitos com isso? Muito bem. Vocês têm algum problema aí? Só que o método passa uma string. Oi? Passa uma string, você vai quebrar. Passar uma string. Vai quebrar. Vai quebrar, certo. O que mais? 5 e 9 são inteiros. Então, a galera que já programa em Python há algum tempo tem essas manhas de ver, poxa, se tem inteiro ali, pode dar problema de ser float, tem altas coisas que podem dar problema. Então, qual que é a ideia quando a gente tem esse tipo de problema? A gente pegar e projetar quais seriam as respostas que a gente esperaria para os vários valores de temperatura, de Fahrenheit para Celsius. Então, aqui eu tinha selecionado alguns exemplos de temperatura. Alguns não dariam problema, a gente rodando direto a função. E o último daria problema, esse daqui. Então, rodando o código. Aqui a gente tem esses testes, alguns exemplos de teste. Vocês podem ver que aqui eu tenho um flutuante, os outros não são flutuantes. As contas para esses dois primeiros casos, que você daria 32 e ele retornaria 0 Celsius. Depois você daria 50 Fahrenheit, retornaria 10. E esse daqui daria 32.9, ele retornaria 0.5. Então, vocês acham que algum desses testes vai quebrar com aquela implementação? E aí? Alguém acha? Alguém acha que vai passar tudo? Vai quebrar. Tá, beleza. O terceiro vai quebrar. Então, vamos ver. Ups. Só ajeitar aqui. Perfeito. Então, como uma das pessoas aqui na plateia previu, falhou. Deixa eu aumentar para vocês verem. Tá? Então, tá quebrando um pouco. Deixa eu puxar aqui. Então, o que, que aconteceu? Nesse caso, tinha quebrado. O teste não deu certo. Aí, quando é assim, a gente pode depurar. E aí, nesse caso, a gente vê que o resultado esperado seria 0.5, mas que a nossa função estaria retornando 0.4999 e que isso quebraria teste. É, eu já me vi em situações assim na Globo.com e eu vi um desenvolvedor que já tinha alguma experiência ir lá e alterar o teste para ele receber esse 0.4999. Qual a lição que eu tomei? Coisas assim, que está errado isso, a resposta certa seria o 0.5. Então, se o Python está retornando isso por algum motivo, a gente tem que dar um jeito de corrigir no nosso código. Vocês têm ideia de por que o Python estava retornando 0.49999? Quando o Guido projetou, Chicão não vale, quando o Guido projetou essa parte de divisão no Python, ele pensou em se basear nas outras linguagens, em Haskell, em todas as outras coisas, mas ele achou que podia implementar de uma forma mais eficiente. O problema é que ele acabava tendo, em alguns casos de divisão, resultados não tão precisos. Então, parece que isso ele até ia mudar no Python 3. Eu cheguei a pesquisar na internet alguns dos motivos para isso. Se vocês quiserem, depois podem olhar no Google para ter mais detalhes. E aí, a forma da gente corrigir esse tipo de erro, nesse caso específico, teriam várias.
Uma abordagem possível seria pegar alguns dígitos mais significativos do float. A abordagem que eu prefiro é usar o módulo decimal. Quantos de vocês já conhecem o decimal? Perfeito. Então, quando a gente faz testes com operações que envolvem float e a gente tem esse risco de divisões não darem valores muito exatos, é muito útil usar decimal. Aí, deixa eu... Deixei a colinha aqui embaixo. Então, a diferença da implementação seria essa, que a gente antes passava o valor de direto, a gente usa o decimal e calcula as coisas. Bom, as conclusões do exemplo 2. É que é importante sempre que a gente tiver esse tipo de funções tentar pensar em exceções, em números negativos, valores flutuantes e tudo mais. Deixa eu ver. Quantos daqui usam TDD no dia a dia? Quando eu perguntei quantos de vocês aplicavam teste, sabiam teste, quase todo mundo levantou a mão. É muito difícil a gente usar TDD, que seria a prática de escrever os testes antes de implementar o código antes. Porque muitas vezes a gente tem aí vários problemas. A gente tem problemas de prazo, a gente tem a gestão não técnica, a pessoa quer que você entregue o produto muito rápido, não dá tempo de fazer. Vocês têm outras obrigações, estimativas mal planejadas. Então, quantos daqui usam Scrum ou outras metodologias ágeis? Poucas? Até que tem bastante. Você planeja que uma história vale uma certa quantidade de pontos, acaba não sendo aquilo, acaba não dando para fazer com tanta qualidade. E tem casos em que realmente é difícil você aplicar testes e TDD às vezes pode não ter sentido. Mas esse daí seria o fluxo básico em que a gente escreve a prova, executa a prova, ela falha, escreve o código até passar a prova e aí vai criando novas coisas. Muitas pessoas acham que se você fizer o teste, ele está pronto e é uma verdade absoluta eternamente. E que se você fez testes, então jamais vai ter mais erros em produção. Isso daí é super errado. Esses dias mesmo eu estava lá trabalhando com o Francisco, esse daqui, que é lá do meu time da Globo.com, e a gente fez vários testes para um dos recursos que tinha de semântica na página da Globo.com para anotação de entidades, embaixo de assuntos relacionados a matérias, automático. E a gente tinha previsto uma série de cenários. Beleza, a gente fez a subida para a produção às 10 da noite, às 8 da manhã já tinha editor ligando, reclamando que estava tudo fora do ar. Assim, não tudo, mas que esses recursos não estavam disponíveis. E aí, o teste não garante tudo, mas ele já te dá mais garantia do que se você não tivesse nada para rodar automaticamente. Então, é importante eu nunca encarar os testes como algo definitivo e, independente de como e quando ele seja feito, é importante sempre estar revisando para adequar o produto. Quantos daqui conhecem BDD? Tá, bastante gente. Nossa, esse público é muito seleto, gente. Vocês conhecem o Leras? Tá. O Leras foi um outro amigo nosso que trabalhou na Globo.com, a gente foi para os Estados Unidos. Ele fez... Tá, então vou agilizar. Ele fez essa ferramenta para testes de comportamento, Behavior Driving Tests. Então, a ideia é que você não tenha testes tão pequenos, feito aqueles que eu mostrei, unitários, que são... você testa funções, comportamentos de funções. A ideia é que você consiga simular coisas mais complexas, feito eu tentei mostrar para vocês com o Splinter no início da apresentação. O clique do mouse e aí o que isso vai desencadeando, um conjunto de ações. Então, uma das ferramentas para isso é o Leras, existe também o PyCuracy, existem outras ferramentas, aqui está o site do Leras, e aí tem um exemplo de como fazer. Então, ao invés de você ter uma função em Python mesmo, definindo o seu teste, você escreve o seu teste, deixa eu aumentar aqui a fonte. Bom, aqui,
Bom, vai ficar assim mesmo. Você escreve seu teste de uma forma de texto, de forma que qualquer pessoa que não é da área de programação pudesse entender o que está acontecendo. Então, aqui no caso, para computar o fatorial, a gente recebe um número tal e a saída é o outro número. Você estaria tudo descrevendo em português, ou inglês, ou no idioma que fosse. Esse tipo de teste é muito útil, às vezes, para validar comportamentos. E aí também a metodologia mesma do TDD, de você escrever, quebrar e tudo mais. E para automatizar ações na web, para fazer o passo a passo, tem o Splinter. Ele tem uma API bastante simples, ele pode ser usado para testes, para automatizar ações em browser em geral. Aí aqui eu tinha esse exemplo que eu mostrei para vocês no início. Vamos ver um. Tá. Eu tô sem internet. Aliás, a internet está bem estável. Vamos tentar rodar o screen. Então, nossa segunda tentativa de rodar o screen. Vocês estão vendo milhares de janelas abertas. Deixa eu fechar aqui. Bom, gente, antes do tempo não vai rolar a demonstração. Quem tiver interesse, depois eu mostro. Bem que o Chicão tinha me alertado para fazer algo que não envolvesse a internet. A estratégia de como vender os testes para o chefe. Então, que o pior erro que se pode cometer relacionado a testes, eu não investi tempo em fazer. Eu antes desenvolvia aplicações sem teste, e aí elas sempre quebravam direto. Então, sempre tinha aquele risco, você ficava testando na mão de última hora, se tinha qualquer alteração, fazia quebrar a aplicação depois. O código não testado se quebra por redefinição, e que testando as coisas você acaba tendo economia de dinheiro, economia de tempo de desenvolvimento, porque o tempo que você investe para um teste, você acaba economizando depois, evitando de corrigir bugs. Algumas ferramentas que a gente usa na Globo.com e que são bem comuns, o Nose, o Coverage, o Mock, para alguns casos em que você precisa abstrair coisas do que você está testando. E para CI a gente usa o Jenkins, que seria a evolução do Hudson. Quem conhece o Jenkins? Tá, ainda tem 1 minuto e meio, então vou aproveitar para falar disso. 1 minuto, foi corrigido. Quando a gente roda esses testes localmente, como eu mostrei para vocês, a gente está testando o nosso ambiente local. Muitas vezes a gente fez alterações que os outros desenvolvedores não fizeram. A gente instalou dependências que não estavam previstas para serem instaladas nas máquinas de produção. Então, é muito útil a gente ter um ambiente isento e neutro, onde a gente possa ter todos os testes rodando, rodando sem os desenvolvedores terem que rodar na mão. Então, a gente tem essa máquina, que é um CI, é um servidor de Continuous Integration, e o objetivo dele é sempre estar executando os testes e alertar para a gente quando quebrarem. Então, nesse caso, não é o da Globo.com, está tudo quebrado, é um print screen que eu peguei do próprio site do Jenkins, lá na Globo.com, em geral, está tudo verde. Então, que todos os testes estão passando. Aí é isso, gente. A ideia, eu pensei que tivessem mais pessoas que não tinham experiência. Daí é para se vocês tiverem interesse em trabalhar na Globo.com. E aí é o meu contato. Obrigada, gente. Bom, boa paz. Testando, enfiando teste no processo de desenvolvimento.
porque justamente pela sessão de prazo e tudo mais, se você não tem alguém te apoiando, fica difícil. O que vocês que já conhecem, que já trabalham, recomendariam para quem tem interesse, mas não tem meios assim, de ter acesso a alguém para treinar e tudo mais? Tá. Eu acho que a gente podia usar a lista da Python Brasil para esse tipo de coisa, dúvidas de como testar coisas. Então, você manda um cenário que você tem, você não sabe testar. Tem livros, tem o livro do Oswaldo Santana, por exemplo, de testes, que ensina a testar também aplicações para Django. E tem os dojos. Então, a forma que eu, inclusive, aprendi mais, deve enrolar dojos. Você já participou de algum dojo? O dojo é das coisas mais fantásticas que eu acho que tem. Ela estimula as pessoas a aprenderem. Então, você fica com um grupo de pessoas, duas pessoas ficam no computador, uma programando e a outra só palpitando. Falam, não, você fez isso errado? Poxa, isso daí não segue a PEP 8? Fica enchendo o saco. E aí, o resto da galera fica assistindo. E aí, qual que é a ideia? Você tem um problema, que em geral não é um problema de trabalho nem nada, é um problema que seria um desafio para as pessoas pensarem um algoritmo para resolver. E aí vai sendo construído passo a passo a resolução desse problema. Então, vai se pensando em quais seriam os casos de teste, como a gente poderia começar a resolver esse problema. Então, começa de problemas pequenos, até, por exemplo, transcrever dígitos, números de um talão de cheque no texto, que seria correspondente, até problemas mais complexos. Então, quando você pratica dojos, quando você se reúne com as pessoas, a tendência é realmente evoluir nessas técnicas de testes. Então, vão rolar dojos aí. Ah, você sabe? Hoje à noite. Hoje à noite, Henrique aí declara que vai rolar. E no stand da Globo.com é possível que também tenha. E se vocês tiverem dúvidas, qualquer coisa, podem escrever. Se vocês tiverem dúvidas, tiverem alguma função, dá para testar praticamente tudo. Desde imagem, se você está processando uma imagem, quer saber se o resultado está certo, dá para se testar realmente quase tudo. Então, é mais aproveitar com quem sabe, participar de dojos e ler. Obrigado, Tati. Tati está por aí, qualquer coisa é só conversar com ela. Obrigado. Obrigada, gente.